Bom dia, pessoal. Hoje, dia 6 de agosto de 2014, são 6h46 da manhã. Tô postando aí pra vocês esse vídeo aí do sol nascendo aqui em Minas. Tá extremamente lindo o sol, incrível. Olha só, maravilhoso. Obrigado, Deus, por mais um começo de dia. É isso aí, meu povo.